¿Cómo es donde es negocio aquí? Porque lá que isso daí tu não sabe nem pra que isso serve, nojento. Tá mexendo em coisa que tu não sabe. Bora bombear, bora ver o que vai dar. Pra cá. Deu nada. Pega essa aqui, é tudo tona. Fecha. Fecha aí. Reclama lá. Acabar com a água de São Luís. Bora fechar. Pra ninguém mais beber água lá em São Luís, peraí. Marinheiro. Marinheiro? Bora fechar as comportas. Vocês são muito devagar. Vai, é tudo se vocês sentirem, não pode mexer em nada, vocês falam em tudo, é doido, né? Não é não? Pô, esses bichos são. Pô, vocês não tiveram infância não, vocês nunca jogaram pedra na casa de ninguém não. Ah, já! Então, pô! Já botei 25 saltos de lixo pra uma mulher que mata com uma lota na panela. Bora girar esse negócio aqui, doido! Ainda não viu uma porta pra achar aqui. Bora, cuidado de caçula fazer besteira aí! Vocês são muito medrosos! Eu fiquei em pânico! Porra, vocês parecem que não tiveram infância! Esse caçula é doido! Pega a cara pra ver aqui! Tá vendo o que ele tá dizendo aí? Pra tu fazer massagem nas pernas dele.
Faz? Vou esperar o Zéu, doido. O Zéu tá morto.